Bom dia, hoje é quinta-feira, dia 20 de maio. Hoje é dia 20 de maio e começa agora mais um programa Conecta ao vivo pela TV da Assembleia Legislativa e também pelas nossas redes sociais. Eu sou Daniela Legas, repórter da Rádio AL. Aqui comigo hoje está João Guedes, também repórter da Rádio AL. Bom dia, João. Bom dia, Dani. Começamos o Conecta hoje falando sobre medidas provisórias enviadas pelo governo do estado aqui para a Assembleia Legislativa e que já estão em análise. São medidas provisórias que tratam de diversos assuntos e, para falar sobre elas, nós recebemos aqui o deputado José Milton Schaefer, do PP. Deputado José Milton Schaefer é líder do governo na Assembleia Legislativa. Deputado, muito obrigada pela sua participação. Bom dia. Bom dia, Dani. Bom dia, João. Bom dia a todos. Estamos aí à disposição. Tá certo. Nós vamos começar falando sobre a medida provisória que trata sobre o Auxílio Catarina, que é uma iniciativa que visa oferecer proteção, oferecer recursos para famílias que não receberam o auxílio emergencial do governo federal, né, deputado? Gostaria que o senhor falasse então um pouquinho mais sobre a importância desse auxílio. Então, nós já estamos com um período longo de pandemia, né, e o governo do estado encontrou, nós temos um número de pelo menos em torno de quase 50 mil famílias de Santa Catarina em situação de vulnerabilidade, que não se enquadraram naqueles padrões do auxílio do governo federal. Por isso, o governo do estado criou um programa chamado Auxílio Catarina, que visa atender essa faixa, né, que tem pessoas até 17 anos, jovens, gestantes, que não estão incluídos, vão receber aí três parcelas do auxílio emergencial Catarina, bem como também pessoas que perderam o seu emprego durante esse período de pandemia. O programa também vai atingir essas famílias. Agora está sendo feito um estudo, inclusive, para ampliar essa base e, se possível, até os valores. O governo pretende, com isso, investir quase 50 milhões de reais nesse programa e essa medida provisória, nos próximos dias, deve estar chegando aqui no plenário da Alesc, tramitando pelas comissões, para que seja aprovada e tenha aí a sua tramitação normal aqui, implantação desse programa em Santa Catarina, que é uma maneira que o governo encontrou de estender a mão, né, principalmente para as famílias em situação de vulnerabilidade do estado. Deputado, o senhor acredita que essa medida ela deve contribuir para minimizar os impactos sociais da pandemia aqui em Santa Catarina? Sem dúvida nenhuma, né? Primeiro é um auxílio às pessoas que vivem em situação, e a cada dia isso tem aumentado esse número, né, em função do alongamento da pandemia. Ela vai contribuir, ela vai impactar nas famílias, vai impactar também na economia catarinense, mas principalmente na vida das pessoas. Aquelas pessoas que estão fora dos programas federais, acho que uma maneira correta o governo atingir essa faixa da população, que não é pequena, né? Estudos aqui demonstram que são quase 50 mil pessoas, 50 mil famílias, somando aí 150 mil pessoas, e é uma forma de não complementar, mas de não deixar ninguém sem assistência. Acho que é um passo importante, primeira vez que isso acontece no governo de Santa Catarina. Deputado, essa medida provisória que trata do Auxílio Catarina é a MP 240. O governo do estado mandou aqui para a Assembleia também a medida provisória número 239, que trata da questão dos hospitais aqui de Santa Catarina. Essa medida, ela suspende a exigência de que unidades de saúde cumpram determinadas metas para receber os recursos do governo do estado. Qual a importância dessa medida, deputado? Bom, essa medida provisória, ela é estratégica. Ela que permite que os hospitais fiquem abertos. Porque o governo está remunerando o hospital, a equipe médica, mesmo que ela não esteja trabalhando por causa do Covid, porque caso contrário os hospitais teriam que demitir 50% do seu quadro de funcionários e nós íamos perder aí profissionais estratégicos para os demais tratamentos. Então o governo está garantindo, através dessa medida provisória, que conforme uma média de atendimento no ano anterior, o hospital tenha um faturamento mínimo para poder se manter aberto. Nós sabemos que os hospitais filantrópicos, principalmente aqui de Santa Catarina, estão sendo fundamentais e estratégicos no combate à Covid e na recuperação de pessoas. Isso está sendo possível através dessa medida provisória, que dá uma segurança jurídica para que a Secretaria da Saúde possa remunerar o hospital, mesmo que ele não possa praticar cirurgias, mantendo ali o seu quadro de funcionários, para que agora, já nos próximos meses, retomamos aí as cirurgias eletivas com segurança e o hospital possa ter um faturamento mínimo. Essa medida provisória, ela salvou a maioria dos hospitais catarinenses.
Então, ela vai tramitar aqui com rapidez para poder dar garantia jurídica tanto para os hospitais e seus funcionários, quanto também para o governo do Estado. Essa medida provisória, ela suspende até o dia 30 de junho, né? Essas metas do governo, dos hospitais, principalmente por causa da pandemia da Covid. Elas, né? Já estavam suspensas por lei até 30 de, até o final do ano passado e agora prorroga até 30 de junho. 30 de junho deste ano. E uma outra medida provisória ainda, que o governo do Estado também mandou aqui para casa, que está em análise, trata dos contratos dos integrantes do Serviço Auxiliar Temporário da Polícia Militar, né? Essa medida, ela prorroga esses contratos, né, deputado? É uma maneira de garantir, de não prejudicar o trabalho administrativo da PM, é isso? Sem dúvida. Ela busca aqui a segurança jurídica do Parlamento para que o governo possa... Esse contrato encerrou agora no dia 7, ele pega funcionários do setor administrativo da Polícia Militar e de outros setores da segurança pública. São quase 300 funcionários que são fundamentais para evitar que tenha que tirar um policial da rua para cumprir uma outra tarefa. Então é importante, em função da pandemia, nós temos amparo legal para isso, prorrogar o vencimento desse contrato para que no final da pandemia possa ser feito um concurso e suprir esse quadro. Mas nesse momento é fundamental também, a área de segurança é muito importante no combate à pandemia, e essa medida provisória, ela dá uma segurança administrativa para a Polícia Militar e outros setores da Segurança Pública de Santa Catarina para seguirem no seu trabalho, bem como também para as famílias dessas pessoas que estão sendo demitidas em plena pandemia. Isso também causa um impacto social muito grande. Então ela tem dois viés: uma, proteger as pessoas que estão ali, mas o principal é manter a estrutura da Segurança Pública de Santa Catarina funcionando em condições adequadas nesse momento em que nós estamos atravessando aqui no nosso estado. Tá certo, deputado. Muito obrigada. Tivemos a participação do deputado José Milton Schaefer, que é líder do governo aqui na Assembleia Legislativa, falando sobre essas medidas provisórias que já estão em tramitação na Assembleia Legislativa. E por se tratarem de medidas provisórias expedidas pelo governo do estado, quer dizer que já estão valendo, né? Já estão efetivamente valendo, só que precisam da autorização da Assembleia Legislativa, da aprovação, para daí se concretizar, né? Para essas medidas daí realmente valerem como lei aqui em Santa Catarina. Mas falando sobre lei também, ontem a Assembleia Legislativa teve sessão ordinária aqui diretamente do plenário, e nessa sessão foram aprovados alguns projetos de lei. Um deles trata sobre a vacinação, a permissão para que empresas privadas comprem vacinas diretamente, né, para a Covid-19, sem precisar daquela autorização do Ministério da Saúde e tudo, para que então empresas possam comprar vacina. Por que é importante isso, João? Para que empresas também tenham essa possibilidade de elas próprias comprarem vacina contra a Covid-19. Então, esse projeto de lei é o projeto de lei número 85 de 2021. A aprovação dele foi o principal destaque da sessão ordinária da quarta-feira aqui no plenário da Assembleia Legislativa. Esse projeto, na prática, ele cria alguns parâmetros para que empresas privadas façam aquisição de vacinas contra a Covid-19. O projeto, que é de autoria do deputado Valdir Cobalcini, do MDB, ele propõe alguns pré-requisitos, como que esses imunizantes que as empresas venham a comprar tenham eficácia geral mínima de 50% e também tem que ter uma autorização, tanto para uso como para importação, da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa. A proposta foi aprovada com uma emenda que foi incluída no projeto na Comissão de Saúde. Foi uma emenda proposta pelo deputado Dr. Vicente Caro Preso, do PSDB, e essa emenda incluiu na proposta a exigência de que as vacinas compradas por empresas privadas tenham toda vez que uma empresa privada comprar vacina, ela deverá doar metade desses imunizantes para o Sistema Único de Saúde. E, além disso, as empresas, ao fazerem a sua vacinação, elas também deverão seguir a ordem de prioridade do Plano Nacional de Vacinação do Ministério da Saúde. Sim, e outro projeto de lei que foi aprovado também ontem no plenário também tem relação com a vacinação. É o projeto de lei que cria aqui em Santa Catarina o Dia Estadual pela Vacinação e em Defesa dos Trabalhadores da Saúde. Esse dia vai ser comemorado anualmente no dia 18 de janeiro, que é em referência ao dia em que foi aplicada a primeira vacina contra a Covid-19 aqui em Santa Catarina, que foi no dia, então, 18 de janeiro deste ano.
É como se fosse, então, uma homenagem a esse início da vacinação contra a Covid-19 aqui no estado. É para celebrar uma data que foi marcante, né? Já que desde o início da pandemia existia a expectativa, a esperança de que a vacinação pudesse levar, permitir que a sociedade retomasse o ritmo normal, um processo que ainda está em andamento. Né? Sim, sim. Então, esse o projeto para as empresas poderem comprar também é uma forma de agilizar essa vacinação contra a Covid-19 aqui no estado, né? Até sobre esse projeto das empresas poderem comprar vacina, a ideia do deputado Valdir Cobalcini é que essa aquisição feita pelas vacinas, ela possa servir como um complemento às vacinas ofertadas pelo poder público, pelo Ministério da Saúde. É uma possibilidade que se abre, né? Nesse momento ainda não há uma grande disponibilidade dos laboratórios de vacinas que as empresas possam adquirir neste momento, mas como a expectativa é de que a pandemia ainda deve se alongar por um determinado período, essa possibilidade fica aberta, as empresas podem já buscar, negociar com os laboratórios essa possibilidade e essas duas propostas que foram aprovadas ontem, essa que permite que as empresas comprem as vacinas e também a que cria esse novo dia estadual, elas ainda precisam da sanção do governador Carlos Moisés para efetivamente virar lei aqui em Santa Catarina. Isso mesmo. E a gente tem uma palavrinha do deputado Valdir Cobalcini, do MDB, que é o autor do projeto de lei que dá essa autorização para as empresas privadas comprarem a vacina contra a Covid-19. Vamos ouvir o que ele disse. Nós recebemos muitas manifestações de empresas que têm sede em Santa Catarina, que têm sede em outros estados. Aqui, muitas vezes, a matriz, né, das empresas está aqui em Santa Catarina, ou empresas até multinacionais, né, que estão também instaladas aqui em Santa Catarina. Nós estamos dando a essas empresas a oportunidade, sim, de fazer a aquisição e de que essa aquisição se transforme, né, em imunização da sociedade brasileira e catarinense. Bom, vamos agora para o nosso giro pelas redes sociais da Assembleia Legislativa. Hoje estamos com o Tiago da Luz, ele está à distância. Vamos ouvir então. Tiago, fala aí para a gente quais são os destaques das redes sociais hoje. Certo. Bom dia, Dani, bom dia, João, bom dia a você que está nos assistindo. Hoje estou aqui na redação e o deputado na rede de hoje é com o deputado Rodrigo Minotto, que é do sul do estado. O deputado traz um projeto de lei sobre o pagamento de tarifas de pedágio com cartão de débito e cartão de crédito, né? Essa ideia é trazer facilidade no pagamento para os usuários, né? Melhora também a questão do fluxo. Além disso, em tempos de pandemia, né, diminui o tempo do contato entre o motorista e o atendente. Então, se você quiser saber mais sobre esse projeto de lei do deputado Rodrigo Minotto, você pode entrar na sua rede social, no seu Instagram, que é o @deputadorodrigominotto. Bom, então voltamos a falar sobre a sessão plenária de ontem à tarde, né? Que além da aprovação de projetos de lei, os deputados também fizeram alguns comentários sobre alguns assuntos e um deles foi sobre a morte do ex-governador, ex-senador e também ex-deputado estadual Cacildo Maldaner. Cacildo Maldaner tinha 79 anos e faleceu na noite de segunda-feira dessa semana, vítima de um câncer. Ele foi uma importante figura política aqui para Santa Catarina, né, João? É assim, o ex-governador, o ex-senador Cacildo Maldaner foi uma das principais figuras aqui da política catarinense, um dos principais quadros do MDB, que é o partido que tem maior representação aqui na Assembleia Legislativa. Na sessão ordinária de ontem, antes das votações, né, no momento em que os deputados fazem um pronunciamento em tribuna, vários parlamentares se manifestaram para lamentar o falecimento do ex-governador Cacildo Maldaner, que inclusive foi velado aqui no Parlamento, aqui no Palácio Barriga Verde, em Florianópolis, na terça-feira. Os deputados Ada de Luca, do MDB, e Valdir Cobalcini, do MDB, destacaram a trajetória e também a convivência que tiveram com o Cacildo Maldaner no partido, e também os deputados Ricardo Alba, do PSL, e doutor Vicente do Caro Preso, do PSDB, também elogiaram, enalteceram o quanto o ex-senador, o ex-governador, tinha uma preferência pelo diálogo, pela promoção do diálogo entre as diversas correntes partidárias. Cacildo Maldaner, ele começou a vida política dele como vereador no município de Modelo, no Oeste Catarinense, e ele também chegou a ser deputado estadual aqui na Assembleia Legislativa,
por 2 mandatos, né? Depois disso ele foi deputado federal também e também ocupou o cargo de governador e também senador da República. O senador da República foi o último cargo público que ele exerceu, né? Vamos falar agora também sobre o TBT TVL, que estreia essa semana aqui na Assembleia Legislativa. O TBT TVL é uma retrospectiva de programas especiais que foram produzidos pela TV da Assembleia e que a gente está passando de novo na nossa programação, né? O dessa semana foi uma reportagem especial realizada em 2019 sobre a rotina, o tratamento e os desafios das pessoas que têm doenças raras. Foi uma reportagem especial produzida pela Ariane Dorigatti, pela jornalista Ariane Dorigatti. E nós vamos agora acompanhar um trechinho desse programa para você aí depois também acompanhar, ficar sabendo do que se trata. Vamos acompanhar esse trecho. Para a Organização Mundial de Saúde, doença rara é aquela que afeta até 65 pessoas a cada 100 mil indivíduos, ou seja, 1,3 para cada 2 mil pessoas. No Brasil, estima-se que 13 milhões de pessoas tenham algum tipo de doença rara. Não existe um número preciso de doenças raras já descobertas. Enquanto a raridade aumenta e a cura parece não chegar, o otimismo pode ser uma alternativa, além dos tratamentos convencionais. Tá bom, pessoal. O programa Conecta de hoje, então, vai ficando por aqui. Agradecemos a sua companhia. Lembrando que você pode acessar todas as nossas notícias e informações aqui do Parlamento Catarinense pelo nosso site, agenciaal.alesc.sc.gov.br. Lá tem todos os nossos veículos de comunicação. E também temos as nossas redes sociais, Twitter, Facebook, Instagram, @AssembleiaSC. Agora você fica com a transmissão ao vivo de mais uma sessão plenária aqui da Assembleia Legislativa. Não deixe de acompanhar, então, essas discussões, votações de projetos de lei. Muito importante ficar sabendo o que acontece no Parlamento. Muito obrigada pela sua presença e até a próxima.